True, sim. Então, e temos escuteiros, talvez. Eu nunca fui um escuteiro, mas a Bethany sim, quando era criança. E tem um lema. Nos Estados Unidos, não sei se é igual aqui em Portugal, mas nos Estados Unidos, o que dizem os escuteiros? Sempre ser preparados. Sim, sempre preparados. Sempre preparados. E eu cresci a ouvir isso sempre. É preciso estar preparado. Preparado. E a Eliana e a Isabela não são escuteiras, mas nós gostamos muito de acampar. Onde é que gostas de acampar, Eliana? No Jerez. Sim, no Jerez. Vamos muito ao Jerez para acampar. E temos que estar preparados, não é? Eu tenho algumas coisas que nós levamos. O que é que levamos para acampar? Um saco, cama para dormir, não é? Yeah. Isto é necessário. Sim, gás para cozinhar. É bom sempre ter fita cola, não é? E é bom ter uma lanterna e uma corda, tachos. O que mais é preciso? Comida e água. Comida e água. Lembro-me de... acho que foi no ano passado, há 2 anos, que fomos acampar e eu deixei todos os pratos e todos os tachos aqui em casa e levamos a comida e tivemos que improvisar. Foi um pouco difícil e não estávamos preparados. E agora temos uma lista para ajudar-nos. Sim, exato. E vamos ler um versículo sobre a importância de estarmos preparados. Diz em 1 Pedro 3,15. Estejam sempre preparados para responder a qualquer pessoa que pedir a razão da esperança que há em vocês. Então, precisamos de estar preparados para falar sobre a esperança. O que é a esperança? Então, lembras-te, no início da pandemia... desenhaste isto, Isabela. Vocês podem ver assim, um arco-íris. O que é que diz? Todos vamos estar bem. Então, isso tem a ver com a esperança. Apesar dos momentos difíceis, coisas más, as dificuldades, temos confiança que tudo vai estar bem. E como cristãos, temos esperança, esperança em Jesus. A esperança é que tudo vai estar bem. Porque, sabes porquê? Porque Deus nos ama. Ele perdoa-nos quando lhe pedimos. Ele muda a nossa vida e Ele quer que estejamos com Ele para sempre. E se alguém nos perguntar por que é que temos esta esperança? Porque somos diferentes? Como é que podemos responder? É por causa de Jesus e a diferença que Ele fez em nós. Obrigado pela tua participação, Eliana e Isabela. Costumamos começar assim com os nossos projetos de plantação, com uma história para as crianças. E eu cresci com muitas igrejas que faziam isso, mas a realidade é que é para os adultos. Porque muitas vezes depois, ou semanas ou meses mais tarde, as pessoas só se lembram da parte para crianças no início. Então, a parte mais importante já passou, mas vamos continuar a falar um pouco sobre esta esperança. Este versículo em 1 Pedro 3,15, que diz: estejam preparados para responder a qualquer pessoa que pedir a razão da esperança que há em vocês. É importante estarmos preparados, todos sabemos isso. Mas eu sei que os portugueses são os melhores, talvez os melhores do mundo, num desenrascanço da última hora. Isso é bom, isso é importante, isso pode ser muito positivo. Mas sabemos que, ao mesmo tempo, que é importante estarmos preparados. E este versículo diz que devemos estar preparados para o quê? Para dar a razão da esperança que há em nós.
estamos preparados para falar sobre esta esperança. Temos refletido ultimamente sobre este tema de esperança durante as semanas passadas. E aqui vemos, posso partilhar aqui, sim, vou partilhar aqui o ecrã. Vou tentar para ver se funciona. Então, já lemos sobre 1 de Pedro 1, versículos 3 e 4, que diz: Bendito seja o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que segundo a sua grande misericórdia nos gerou de novo para uma viva esperança, pela ressurreição de Jesus Cristo dentre os mortos, por uma herança incorruptível, incontaminável, que não se pode murchar, guardada nos céus para vós. Vemos aqui uma esperança incrível, uma esperança que tem a sua base na ressurreição, uma esperança que nós também iremos ressuscitar, uma esperança no meio deste mundo caído, que Deus restaurará tudo um dia. É uma esperança inabalável que muda tudo na nossa vida. Eu queria falar hoje acerca de uma convicção que eu tenho, uma convicção que não é suficiente experimentar esta esperança de uma forma individual. É uma esperança que temos em comunidade, uns com os outros. É uma esperança que transmitimos aos outros em amor e serviço. É uma esperança que partilhamos. É uma esperança que partilhamos com um mundo cheio de pessoas que precisam mesmo. Precisam tanto da esperança que Jesus oferece. E na nossa cultura cada vez mais individualista, é comum pensar: a minha religião é privada. Conheço, já ouvi falar de cristãos evangélicos que trabalham anos com colegas sem uma conversa espiritual, sem partilhar com os outros a razão da esperança que têm, sem saber se os colegas têm interesse espiritual. E hoje vamos ver que a esperança na nossa vida pode não se torna real às vezes, ou torna-se real quando partilhamos, quando transmitimos essa esperança. Para explicar melhor, vou mostrar aqui uma ilustração. Amanhã vamos viajar para os Estados Unidos e vamos estar no estado da Louisiana. E aqui temos uma foto do estado, grande parte do estado da Louisiana. É pântano, muito pântano. E temos assim, é um lugar assim belo, muitas árvores assim, muita água, mas é uma água estancada, ou estagnada. É uma água que não tem movimento, é uma água que fica ali, e é uma água suja, uma água turva, um lugar cheio de insetos, animais, crocodilos, ou cientificamente são jacarés que temos. É porque eu tenho uma foto aqui de um jacaré assim. Há cerca de 2 milhões de jacarés em Louisiana. Ou seja, para cada 2 habitantes do estado há um jacaré. Então, mas vamos pensar em outra água. Um riacho, um rio. Na montanha, que temos água em movimento, que flui pela montanha. Há um movimento constante da água, e não é uma água turva, é uma água límpida, limpa, potável, transparente, uma água agradável.
A minha oração é que assim seja nossa vida e nossa esperança. Que seja uma viva esperança, como lemos, que não fiquemos com o espírito estagnado. Se nós recebemos, se temos esperança individual, mas se nunca transmitirmos essa esperança, esse amor, se nunca partilhamos a razão da nossa fé, a minha convicção é que a fé torna-se estagnada, assim, muitas vezes. A esperança que eu tenho é que possamos transmitir esta esperança que temos falado durante as semanas passadas, que seja uma esperança viva, que saibamos que possamos transmitir às outras pessoas. Mas isso não acontece por acaso. É, daí a importância da preparação. Estejam sempre preparados para responder aos outros, com a razão da esperança que nós temos em Cristo. Aqui este versículo que vemos é assim: antes santifiquem Cristo como Senhor no vosso coração. Estejam sempre preparados para responder a qualquer pessoa que pedir a razão da esperança que há em vocês, mas façam-no com gentileza e respeito, tendo a consciência tranquila, de forma que os que falam maldosamente contra o vosso bom procedimento em Cristo fiquem envergonhados das suas calúnias. Aqui vemos que começa com uma base de santificar Cristo como Senhor no nosso coração, que Ele seja o Senhor da nossa vida. E a seguir vemos a preparação. Temos aqui um contexto de perseguição em 1 de Pedro, que ele enfatiza a viva esperança que temos apesar da perseguição. E que aquilo que falamos, que transmitimos, deve ser com gentileza e respeito. Ele diz que quando respondemos, neste contexto da perseguição, quando nós respondemos, não deve haver nada de arrogância, nada de nós contra vocês, mas com gentileza e respeito. E o resultado é que, às vezes, aqueles que troçam, aqueles que maltratam, diz aqui que ficarão envergonhados das suas calúnias. Isso acontece às vezes, mas outras vezes podemos ver uma comparação de Pedro, primeiro de Pedro 3:16 e primeiro de Pedro 2:12, que vemos que às vezes vão ficar envergonhadas. É um pouco ambíguo se isso quer dizer agora ou no juízo final, mas diz que outras vezes, quando vivemos entre os pagãos de maneira exemplar, em 2:12, mesmo que vos acusem de praticar o mal, observem as boas obras que vocês praticam e glorifiquem a Deus no dia da sua intervenção. Então, às vezes as pessoas vão troçar, mas outras vezes vão reconhecer, vão responder à mensagem da esperança e vão acabar por glorificar a Deus também. Como é que podemos estar preparados para transmitir esta mensagem de esperança aos nossos colegas, amigos, aos nossos vizinhos? Muitas respostas. Tem a ver com a nossa vida de oração, de caminhar com Deus, de deixar que Ele faça essas mudanças interiores na nossa vida. Há muitas coisas que podemos... Acho que isso é principal, quem somos em Cristo, a nossa vida espiritual. Queria só, antes de concluir, dar uma coisa que talvez seja
útil para vocês uma maneira concreta de responder a qualquer pessoa que vos pedir a razão da esperança que vocês têm. E começa com uma frase. Vocês podem repetir esta frase se quiserem. A frase é esta. Houve um tempo na minha vida em que... Isso faz sentido? Houve um tempo na minha vida em que... Para mim isso é útil. Porque aponta para um momento na minha vida quando não havia esperança e dá uma oportunidade de partilhar com outras pessoas porque é que eu tenho esperança. E não temos que dizer exatamente assim, mas para mim isso é útil. Houve um tempo na minha vida em que... Agora vamos pensar numa palavra. Vocês podem pensar até no bate-papo, se quiserem enviar, a todos podem... Uma palavra que descreve um momento na minha vida em que faltava esperança. Pode ser antes de conhecer a Cristo, pode ser na semana passada, mas algo que Deus tem feito uma diferença. Vou partilhar aqui o quadro branco e vamos pensar. Se tem uma folha, podem fazer três colunas. E vamos pensar aqui numa palavra. Eu vou pôr a minha palavra, vou pôr ansiedade. Houve um tempo na minha vida em que eu tinha muita ansiedade. E vocês podem escrever uma palavra, pode ser deprimido, ou duas palavras, sem esperança, pode ser. Orgulhoso. Houve um tempo na minha vida em que pensava que era autossuficiente. Pode ser viciado. E podem pensar nisso. Então, ansiedade. Vamos pensar agora numa palavra que descreve a esperança que eu tenho agora. Antes tinha ansiedade, agora para mim é liberdade. Outros aqui? Vocês conseguiram pensar ou escrever uma palavra que descreva a esperança em ti agora? E vou desenhar aqui no meio, vou escrever Jesus. E para mim isto é um exercício útil, escrever duas ou três frases que descrevem a primeira palavra. Então eu posso escrever aqui sobre ansiedade. E aqui posso escrever uma ou duas frases que descrevem o que Jesus fez. E para mim é útil pensar em termos da cruz e a coroa. O que fez, morreu por mim e Ele é Senhor, Ele é Rei. E agora a liberdade, posso escrever uma frase ou duas frases que têm a ver com a liberdade que Ele fez na minha vida. Então, eu posso dar... um exemplo disso. Às vezes... Não, vou começar com... Houve um tempo na minha vida. Houve um tempo na minha vida em que eu tinha muita ansiedade. Foi um momento difícil, vários anos atrás, e tinha uma tendência de isolar-me. Pensei que não tinha amigos, por causa acabei no hospital várias vezes com problemas físicos e com essa ansiedade, e pensei que nunca poderia vencer isso. Mas Deus mudou e continua a mudar a minha vida. E a minha vida é diferente por causa de uma decisão que tomei de seguir a Jesus. Acredito que Ele morreu por mim, ressuscitou, e Ele tem o controle da minha vida, confio nele. E por ele eu tenho cada vez mais liberdade na minha vida. Uma liberdade de esta ansiedade, mas às vezes uma liberdade no meio da ansiedade que pode acontecer. E descobri quando dou a Deus controle da minha vida, ele muda tudo. Já experimentaste uma diferença, algo assim na tua vida? Então, isso é um exemplo e eu posso dizer várias palavras. E já escrevi algumas frases da minha vida antes e a minha vida agora com esperança. Então, o desafio que eu queria deixar-vos, e alguns de vocês não precisam disto, alguns de vocês falam de uma forma natural sobre a esperança que têm. Para algumas pessoas é natural, flui.
mas outras pessoas são como eu. Eu sou uma das pessoas que poderia passar anos a trabalhar sem falar com os colegas sobre a esperança que eu tenho, porque sou tímido, pouco tímido, e não é natural, não é fácil. Para mim, para isso acontecer, tem que ser intencional, e eu tenho que esperar, eu tenho que praticar, eu tenho que pensar, e de uma forma intencional pensar em como é que posso estar preparado para dar a razão da esperança que eu tenho. Estejamos preparados, estejamos preparados. E um desafio para vocês é continuar a fazer isso. Escrever essa palavra, ou duas palavras, ou talvez três palavras. E em cada palavra, escrever umas frases de vida antes, como Jesus fez a diferença, e só duas, algumas frases depois. E assim vai ser muito mais fácil para algumas pessoas que são como eu, para poder expressar isso melhor, para dizer, então, houve numa conversa sobre ansiedade, simplesmente dizer, houve um tempo na minha vida em que, e falar da esperança que temos, de uma forma muito simples, às vezes só 20, 30 segundos, só, e vamos deixar que estejamos preparados, estejamos intencionais e transmitamos a mensagem da esperança àqueles que precisam tanto disso. Vamos orar. Nosso Pai, obrigado pela esperança que temos em Ti. Obrigado pela esperança inabalável. Esta esperança que vemos aqui, que nunca vai passar. Esta esperança que é uma viva esperança, uma esperança incontaminável que não pode murchar, uma esperança guardada nos céus para nós. Obrigado por essa esperança. E dá-nos coragem, dá-nos sabedoria e dá-nos a ousadia quando for necessário para podermos transmitir esta mensagem de esperança ao mundo, aos nossos familiares e amigos e colegas que tanto precisam, e que uses as nossas vidas para que mais pessoas possam descobrir a esperança que se encontra em Ti. Em nome de Jesus, oramos. Amém.